E olha, 21 mil policiais da Bahia foram beneficiados com o prêmio por redução de mortes violentas no estado. Os detalhes agora, do Minuto 1. Boa noite, Murilo, e a você que nos assiste. O governo da Bahia pagou hoje um prêmio de 39 milhões de reais para policiais civis, militares e peritos pela redução no número de mortes violentas do estado. Segundo o governo, houve uma diminuição de 6% nesses casos no segundo semestre de 2023, em comparação com o mesmo período do ano anterior. Mais de 21 mil servidores das forças de segurança vão receber esse prêmio. Para conferir essa notícia e muitas outras, é só acessar o aratuon.com.br. Murilo.